Na semana passada foi realizado um quadro de AMA no subreddit de Rainbow Six, onde lá os devs dedicaram mais ou menos 2 horas respondendo algumas dúvidas da comunidade a respeito de operadores e mapas. Com isso, foram reveladas muitas informações a respeito dos próximos operadores, novos mapas, novas miras vindo por aí e até mesmo alguns detalhes de bastidores, como reworks de mapas podem levar de 3 a 36 semanas para ficarem prontos. E assim, como que um mapa pode ser retrabalhado em apenas 3 semanas? É isso e muito mais que a gente vai entender agora, então já se prepara aí que eu selecionei as melhores e mais reveladoras respostas para mostrar para vocês agora. Bora! Antes de qualquer coisa, só para não ter nenhuma dúvida ou algo do tipo, esse foi um MIA, que é um quadro de perguntas e respostas com os devs, que foi voltado a tirar dúvidas a respeito de operadores e mapas apenas. A galera chegou até a ficar brava porque perguntaram da situação dos adaptadores de MT nos consoles e os devs não chegaram a responder. Então só para ninguém ficar puto também a troco de nada, é importante dar esse ênfase. Então ó, começando já devo dizer que as respostas foram um pouquinho mais frias, mais de boa, que as do último AMA de 2021, mas existem algumas coisas legais aqui, se liga. Um jogador começou questionando que, devido aos altos banimentos em Planície Esmeralda e mapas novos na ranqueada, se existe algum plano para combater esse comportamento preguiçoso no futuro. E como eu já tinha informado vocês desde fevereiro aqui no canal, com a Ranked 2.0 que chega na temporada 3 desse ano, eles estão preparando um novo sistema para o map ban onde mais mapas estarão presentes. Essa informação eu acho que apenas o Nerd e eu trouxemos aqui no YouTube, então pra galera lá de fora tá sendo uma super novidade e tal. Mas desde fevereiro quem acompanha aqui o canal já sabia que eles querem mudar o formato do map ban, adicionando 4 ou 5 mapas ao invés de 3. Dessa forma, cada equipe bane um mapa e o jogo escolhe aleatoriamente entre as opções restantes, criando assim mais chance da rapaziada conseguir jogar os mapas novos. Inclusive, o Zima95 ele já até sugeriu uma alteração nesse novo map ban, onde teríamos um padrão nos mapas com um mapa mais recente sempre aparecendo no lado esquerdo, 3 mapas competitivos no centro e por fim um mapa aleatório que iria variar de partida para partida no canto direito. A sugestão é legal, mas particularmente não solucionaria o problema de ficarem sempre banindo os mapas novos em questão, né? E com um texto enorme publicado no post, que eu nem sei como os devs tiveram a paciência de ler tudo isso, um jogador questionou se os mapas noturnos podem voltar um dia para casual como no passado. Um dev respondeu que não existem planos por agora para trazer banco noturno, por exemplo, de volta, mas que eles estão interessados em criar mais mapas noturnos no futuro. E que isso é difícil, já que o mapa, quando ele é simplesmente noturno, eles precisam balancear bem para não ser escuro demais e acabar sendo inviável para o competitivo. Vale lembrar que o recente rework em favela transformou o mapa em apenas noturno e até agora tá funcionando bem. E pra você que não sabe, os mapas noturnos eles foram removidos por cobrirem alguns spawn picks e fornecer uma visibilidade terrível pra counterar isso. Então agora os mapas noturnos eles devem ser nessa pegada mais fim de tarde mesmo, ainda com uma luzinha diurna aparecendo bem de leves. Pra quem já jogou Planície Esmeralda, conseguiu perceber que ele é um Frankenstein de vários mapas, lembrando desde Mansão em Fortaleza até propriamente dita a esquecida Universidade Barley. Com isso, um usuário questionou se é intencional essa construção similar de Emerald Plains com os demais mapas atuais, e a resposta foi e não foi a esperada. Planície Esmeralda surgiu de um retrabalho que estava sendo feito em Universidade, olha só. Eles começaram a mexer em Universidade e eles perceberam que aquilo estava fugindo da ideia do que é um retrabalho para eles. Então eles colocaram um tema novo, alguns easter eggs e começaram a produzir realmente um mapa novo. E mesmo com algumas partes ainda lembrando Universidade, como as duas torres frontais principalmente, a gameplay por Planície Esmeralda é completamente diferente, afirmou os devs. Eu gostei da resposta e do fato deles assumirem isso sem vergonha, mas eu ainda queria saber como ficou o rework de Universidade, se ele foi descartado, se ele não foi, ou se eles vão deixar o mapa igual tá hoje e acabou a história, tá ligado? Inclusive, foi até revelado que eles escolheram colocar o mapa na Irlanda para dar um pouco mais de carinho para Thorn, que chegou faz pouco tempo no jogo, e para quem não sabe, existe uma cruz em Emerald Plains que tá recheada de logos com o ícone da Thorn, sem contar, claro, o principal fato que a Thorn é uma operadora irlandesa. Passando para a próxima questão, o jogador ressaltou o fato de que todos os operadores hoje são limitados ou a serem rápidos ou a serem blindados, como ou é 1 de velocidade ou 3 de velocidade. Será que eles já pensaram em criar operadores 3 de blindagem e 2 de velocidade, por exemplo? Curiosamente, isso foi algo que os devs chegaram a testar no passado e até conceituaram um operador que seria 4 de velocidade, mas de acordo com eles o mundo não está e talvez nunca esteja preparado para isso. Já imaginou uma Ashe 2.0 correndo com um patinete pelo mapa? Ave Maria, dá até arrepio só de pensar, vamos pra próxima.
Foi perguntado também de forma simples e direta se consulado será retrabalhado ou não. E os devs responderam que sim, eles têm planos de retrabalhar o mapa, mas que isso demandará um tempo muito grande deles. E por isso não é algo que eles estão planejando lançar por agora. Mas isso meio que confirma a minha tese de que em dezembro, na temporada 4, a gente possa receber um rework de consulado. Visto que é um dos mapas originais do jogo que mais precisam de rework e já tem até lista de ideias do Zima 95 de como eles podem fazer isso. E visto que a temporada 4 não tem nenhuma novidade definida por enquanto em termos de mapas ou reworks, seria legal lançar um reworkzinho em consulado, hein? Inclusive, olha só que bizarro, durante esse MIA foi revelado que o processo de rework de um mapa pode levar de 3 até 8 meses, o que explica muita coisa, como o porquê de Fronteira Retrabalhada ter ficado tão simples e por que mapas como Favela mudam tanto com o rework, por exemplo. E falando de mapa novo, foi perguntado se eles vão adicionar mais lore, história do jogo mesmo no futuro. E como teorizado no passado aqui no canal, o mapa de Singapura da temporada 3 desse ano vai chegar com uma cacetada de eventos que vão ajudar a contar a história do jogo, confirmou os devs. O que pra mim, pelo menos, só confirma a teoria de que o mapa de Singapura possa ser baseado na base da Nighthaven, que é a central de pesquisa e desenvolvimento da Kali. Se você quiser saber mais dessa teoria e por que que isso é importante pra lore do jogo, clica aí acima nesse card pra entender melhor essa história no vídeo de teorias que a gente formou aqui no canal. Uma outra questão meio curiosa que foi respondida é a respeito das facas especiais de alguns operadores. Como o Zero tem a Caron Beach, a Azami, a Barricada Kiba e por aí vai. A pergunta foi se existe a chance dos devs modificarem os antigos operadores com facas novas, e foi respondido que não, eles não têm planos de modificar operadores antigos por enquanto nesse quesito, mas que facas exclusivas são um detalhe muito importante na criação de novos operadores, e até por isso que esses últimos operadores sempre estão vindo com algum mimo diferente. Eu particularmente adoraria ver um Kaid com aquela adaga gostosa em mãos, mas por enquanto vamos deixar só na vontade mesmo. Continuando, foi feita a pergunta se os devs planejam criar gadgets mais pé no chão a partir de agora, ou se eles vão partir para esse lado mais futurista como é com o Razor Bloom da Thorn. Foi respondido de maneira bem extensa, inclusive, que sim, a partir de agora a gente deve ver gadgets com tecnologia de um futuro próximo, digamos, então eles sempre vão focar em criar gadgets pé no chão, como é o caso com o Thatcher e o Pulse, que tem respectivamente uma granada EMP e um sensor cardíaco, porém os game designers sempre vão criar o gadget para ele ser divertido e útil. O fator realista nessa altura do campeonato não vai ser 100% possível sempre. E em algumas outras respostas avulsas, que não precisam das perguntas aqui porque senão o vídeo vai ficar maior do que já tá, um dev revelou que eles planejam lançar novos tipos de mira de 1.5 de zoom, já que atualmente existem vários tipos de holographic reflex e uma única opção de 1.5. Então em um futuro eles pretendem adicionar mais miras de 1.5x de zoom. E pra fechar, eles confirmaram que aquele mapa da temporada polonesa cancelada no ano 2, ele não foi cancelado, mas sim adiado. Atualmente não existe uma forma de lançá-lo como mapa novo, então seria um trabalho duro e se ele fosse lançado, seria um mapa polonês, mas sem vínculo algum com aquela temporada que seria exclusiva das irmãs Bozak. Será que no ano 8, ou talvez quem sabe no ano 9, a gente possa receber esse mapa? Enfim, e além de responderem e revelar isso e muito mais, os devs ainda deixaram em aberto e disseram que vão criar mais posts como esses no futuro. Então se a galera quisesse pedir pra conhecer outra equipe além de operadores e mapas, era só comentar isso pimpa. Eu vou estar deixando o link do MIA completo aqui na descrição do vídeo, e também vou te deixar um super pedido pra você comentar o que você achou dessas informações, e se teve alguma que te surpreendeu ou no total foi nada demais. Comenta aí abaixo que a sua opinião é muito bem-vinda aqui no canal. Mas ó, por enquanto é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, mas se você gostou desse vídeo, não se esqueça, por favor, de partilhar com seus amigos para mais um feedback positivo, tá certo? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo do canal de sempre pra vocês. Espero muito poder contar com a sua presença no próximo vídeo e até mais, galera.